Bom dia, pessoal do YouTube. Eu sou o Edson Silva, do canal Vida Verde. Hoje eu quero fazer para você um convite. Você que clicou nesse vídeo aqui agora, você está convidado para o meu evento que vai acontecer agora, dia 9 de fevereiro às 19 horas no meu canal no YouTube. Então, clica no link que eu vou deixar aqui abaixo desse vídeo para você entrar no meu grupo de WhatsApp, porque quinta-feira eu te aguardo para um grande evento. Não perca, hein? Se eu fosse você, não perdia. Que lá eu vou dar uma hora de aula, só aula top, galera. Então se inscreve e vão pro vídeo. Hoje, pessoal. Eu vou ensinar para vocês um adubo bombástico. Mas antes eu gostaria de pedir vocês aí para descer o dedo no like mesmo para o YouTube recomendar esse vídeo para ele rodar alto. Que vocês vão ver que planta maravilhosa! Eu vou mostrar para vocês aqui nesse dia. Vou ensinar vocês a fazer este adubo aqui ó, que é muito forte em potássio, fósforo, cálcio, nitrogênio. Ele tem tudo isso. Então, bora lá o vídeo. Então, pessoal, esse aqui é o esterco do gado curtido já. Ele é tirado batidinho diretamente do curral. Você vai colocar aqui, ó. Umas 4, 5 mãos de esterco. Não deixa ele curtir 3, 4 dias, não, tá, pessoal? Deixa ele curtir uns dois dias só pra ele não ficar muito forte. Porque esse aqui tem nitrogênio à vontade, tem potássio, tem fósforo. Umas 4, 5 mãos só. Desse jeito aqui, ó. Vamos fazer assim, ó. E deixei ele até amanhã, ou até no máximo, depois de amanhã, ó. Pessoal, e apenas esse esterco aqui, ó. Que as pessoas dão um pouco por ele. Ele tem bastante potássio que a sua planta precisa, ele tem o fósforo, ele tem o nitrogênio para sobrar aí, ele tem o magnésio, ele é. Riquíssimo, riquíssimo em cálcio. Ele tem todos os nutrientes que a sua planta precisa para dar esse tanto de fruta aí. Ó, agora é, estando assim, deixa passar de um dia para o outro. Não precisa deixar é 4, 5 dias porque ele vai ficar forte demais. Tá, se ele passar 4, 5 dias, você vai ter que dobrar, colocar duas garrafas dessa aqui. É usando apenas esse restinho aqui. Ó, esse pouco que tá aqui que só tem um litro, você vai ter que colocar duas garrafas dessa aqui. Mas deixando de um dia por outro, pode usar ele à vontade, que a sua planta vai dar à vontade, ok? Primeiro passo, pessoal. Tirar o meloso, que o meloso está agredindo ele demais. Tirar o capim meloso do pé dele. Olha aí pessoal, depois de limpar a gente vai jogar aqui, ó, pode jogar bem no pé dele mesmo, não tem importância não, porque não queima, tá? É adubo orgânico, pode ficar tranquilo. Eu vou mostrar para vocês que resultado lindo que eu estou com ele em outra planta aqui, ó, porque essa está com deficiência de fósforo, está com deficiência de cálcio com deficiência de potássio, então ela não chegou a dar fruto igual a outra aqui que eu faço. Olha só pessoal, essa daqui ó, usando o mesmo adubo, tá? Você tem aí na sua casa, não se esqueça, é só fazer e deixar curtir. Eu deixei curtir numa garrafinha pequena. Pode olhar que ela tá lotada, ó. Essa aqui é a mexerica pocã. Então, eu vou mostrar agora a vocês como é que vocês vão fazer este adubo. Se você gostou, se inscreva aí no canal, deixa aí o seu gostei, deixa o seu like, desça o dedo no like porque não é demais para você e para mim vai fazer a grande diferença, vai me ajudar demais. E de praxe, aquele grande abraço do seu amigo Edson Silva.